Testei um dos teclados magnéticos mais vendidos da internet. E já adianto, é simplesmente outro nível. Essa versão Ultra vem com corpo em alumínio bem mais premium. A resposta é rápida, silenciosa e viciante. E o melhor, dá para usar com cabo ou via conexão sem fio 24 GHz. Depois que você digita nele, qualquer outro teclado parece brinquedo. E nos siga para mais vídeos como esse.